Para a meditação, né? Meu esposo é bom. Provérbios 5, versículo 1 e 2. Filho meu, atente à minha sabedoria, à minha razão, inclina o teu ouvido, para que conserves os meus avisos e os teus lábios guardem o conhecimento. Meu esposo é Jean, meu esposo é poderosamente, e falar do Jean não tem dificuldade, por quê? Porque ele é um ótimo pai, um ótimo esposo. É uma bênção a presença do Senhor. Deus te abençoe. Pai.